la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Boa noite a todos! Sejam muito bem-vindos a uma noite de encantos e magia. Uma noite onde as fantasias tornam-se realidade. Uma noite mágica, onde as notas musicais criam vida. Convidamos vocês a tocarem as estrelas com as mãos. Como um foguete. Mas como todo foguete, é necessário um lançamento. E todo lançamento precisa de uma contagem regressiva. Vocês, com a voz aquecida, irão me ajudar. Prontos? Prontos? Preparado? Então vamos lá.
Pai do Céu, quero agradecer pela minha vida e pela vida da minha família. Hoje, em especial, o meu sonho de Natal é pedir por todas as crianças que, bem mais do que presentes, gostariam de um lar e de uma família toda unida, cheia de paz, esperança e alegria. Peço, menino Jesus, que o Natal seja todos os dias em nossos corações, que as crianças sejam respeitadas e amadas e que nunca lhe falte o pão de cada dia. Que nessa noite de Natal meus sonhos se realizem e que todas as crianças tenham um mundo melhor. Amém. Uma luz virá e tudo vai brilhar. A vida tem segredos que vão além do mar. Acordar amando é uma forma de sonhar. Seu olhar, dê a ela
acender seu raio protetor, cobrir de luz e cor seu destino. Se uma estrela passa,